A tecnologia é uma grande aliada da ciência na hora de fazer um exame de DNA, que é usado para comprovar a paternidade de alguém. E foi com base nesse recurso que, em São Paulo, um homem ganhou na justiça o direito de receber uma indenização por ter sido enganado pela ex-mulher ao registrar um filho que não era dele. Bastam pequenas amostras de sangue ou de células da mucosa da boca para os peritos determinarem a paternidade de uma criança. Para realizar o trabalho, as máquinas são fundamentais. Cerca de 70% do processo são realizados pelos equipamentos. Mas sem estes profissionais, nada fica pronto e com a precisão que é necessária. Aqui, todos os exames de DNA são repetidos duas vezes antes da entrega do resultado. Os procedimentos são realizados sempre em duplicata. Todos os exames de paternidade realizados aqui no IPDNA são feitos em duplicata, em dias diferentes, por equipes diferentes. O laboratório do Instituto de Pesquisa de DNA Forense da Polícia Civil de Brasília funciona desde 1995. É mais fácil para os técnicos investigar a paternidade quando se tem mãe, filho e suposto pai. Mas também é possível identificar o pai sem a presença dele, com material genético de parentes, como pai, mãe e filhos reconhecidos. O resultado divulgado é confiável. Quanto maior o número de nomes depois da vírgula, mais preciso é esse resultado, porque significa que se eu tenho um resultado de 99,9%, eu tenho uma chance em mil dessa pessoa ser o pai dessa criança. Se eu tenho 99,99, é uma chance em 10 mil. Então, se eu vou aumentando os 9, significa que eu tenho maior chance dessa pessoa realmente ser o pai e menos chance de uma terceira pessoa selecionada aleatoriamente na população ser o pai dessa criança. Por mês, neste laboratório, são feitos cerca de 20 exames de reconhecimento de paternidade. Os testes são encaminhados pelo Programa de Justiça Gratuita. Em São Paulo, foi justamente um exame de DNA que serviu de base para uma decisão do Tribunal de Justiça do Estado. Os magistrados condenaram uma mulher a pagar indenização de 15 salários mínimos por danos morais ao ex-marido. O autor do processo afirmou que só se casou porque então namorada engravidou. Ele só ficou sabendo que não era pai biológico da criança após o exame de DNA e comprovou que sofreu humilhação. Para esse especialista em direito familiar, apesar dessa decisão, não cabe indenização em todos os casos. Nesse caso, houve uma indenização por danos morais de uma pessoa que registrou um filho que não era dele, que em toda situação vai ter. É necessário que se comprove o dano, ou seja, o sofrimento e o constrangimento e o total desconhecimento. Uma situação complicada. Mas nas ruas os homens têm opiniões parecidas para resolver o problema. Pai é aquele que cria, né? Há realmente o afeto da questão biológica, mas se ele fosse um bom menino, eu ia dedicar como pai e continuar criando. Não queria nem saber quem era o pai dele. O pai dele era eu, foi eu que criei. Acho que você, com um pouco de paciência e calma, acho que resolveria tudo da melhor forma possível para que ninguém saísse machucado da história.